Uma das coisas principais na vida dos que aceitaram e creram em Jesus é o conhecimento. Sem conhecimento, você não ilumina, não resplandece, não brilha, não pode fazer a diferença. Jesus foi a pedra angular perfeita que destruiu os pilares do templo, da teologia, dos rituais e das tradições, ministrada pelos fariseus que se autoproclamavam conhecedores de Deus e da salvação. Porém, não passavam de homens enganosos que escondiam seus pecados através de suas vestimentas e títulos. Por isso, Jesus, uma e outra vez, os chamavam de hipócritas, víboras venenosas, porque sabia que o maior engano era um sistema levantado em nome de Deus para escravizar toda uma nação baixo suas ordens, ideologias e tradições. Para Jesus não foi fácil enfrentar este sistema e aos fariseus. Sendo filho de Deus, sabia que a batalha seria grande, que ia ser perseguido e morto. Mas Jesus tinha algo grandioso que os fariseus não tinham: a presença do Deus vivo, que uma e outra vez testificava em seu coração, dizendo: não temas, eis que estou contigo. Siga adiante, ainda que te persigam e te matem, farei você ressurgir em um manto de glória e poder, que tremerás a terra, fazendo assim todos verem que eu sou o Senhor teu Deus, e que tu é meu filho amado, em quem me comprazo. Os inimigos não estavam importando quem era Jesus ou onde vivia. O inimigo não destrói a reputação do homem. Ele busca destruir a missão ou o manto que você veste. Jesus tinha uma missão: abrir os olhos dos cegos e os ouvidos dos surdos. Sua missão era revelar a verdade sobre o reino de Deus, desatando as correntes do engano. Aleluia! Quando Jesus cumpre sua missão revelando naquela cruz, está consumado, ele ressurge entre os mortos com um corpo de glória. E muitos que estavam mortos ressurgiram com ele, porque este foi o impacto da sua obra: fazer reviver os que estavam mortos. Muitos que entenderam a mensagem da cruz e receberam a Cristo como seu Salvador, reviveram e hoje vivem em espírito e em verdade com o seu Senhor, o Cristo. Mas muitos que não entenderam esta poderosa mensagem da cruz, hoje estão mortos, vivendo debaixo do jugo dos fariseus, que lá atrás estes decretavam sua teologia como a verdade de Deus. Por isso está escrito: admiro de que vocês estejam abandonando tão rapidamente aquele que os chamou pela graça para seguirem outro evangelho, que na realidade não é o evangelho. O que ocorre é que algumas pessoas os estão perturbando, querendo perverter o evangelho de Cristo Jesus. Ainda que nós ou um anjo dos céus pregue um evangelho diferente daquele que revelou Jesus, que seja amaldiçoado. Uma das coisas mais importantes na vida do verdadeiro cristão é saber discernir bem o que vem da parte de Deus. É saber caminhar com passos firmes e saber selecionar bem o seu entorno de amizades. Porque há um ditado que é muito certo: me diz com quem tu andas, que eu direi qual será seu futuro. Se você anda com sábios, sábio você será, mas se você anda com tolo e ignorante, este será seu futuro, um tolo e ignorante.
E o tolo e ignorante é a presa perfeita que o inimigo rodeia para atrapá-lo. O mundo espiritual, meus queridos, consiste em uma só coisa: conhecimento. Jesus disse: quem não tem conhecimento, este perece e é totalmente enganado e seduzido pelas obras do diabo. Para entrar no reino de Deus, você não tem que estar morto, você tem que estar vivo. Só os vivos em espírito conseguem passar por esta porta, que chamamos a porta do reino de Deus. Jesus disse: em verdade vos digo, ninguém pode entrar no reino de Deus se não nascer de novo, se não nascer da água e do Espírito. O que nasce da carne é carne, mas o que nasce do Espírito é Espírito. Quando Jesus se manifestou em carne, ele se manifestou para nos mostrar que tudo era possível. É possível viver em carne, mas com Espírito vivificado e pleno. Porque tudo que se ilumina por dentro é resplandecido por fora. Seu corpo e sua carne transforma. Moisés, quando subia ao monte para entrar em comunhão com Deus, seu rosto resplandecia, porque tudo que se ilumina por dentro resplandece por fora. Moisés, no Antigo Testamento, já estava manifestando Cristo ressuscitado. Por isso que todo aquele que anela em conhecer a Cristo e sua obra, este verdadeiramente é salvo e livre, porque Cristo é a luz do mundo, e todo aquele que tem a Cristo, este tem a luz. Para conhecer a Cristo e ser salvo dos enganos, você necessita de duas chaves: comunhão e obediência. Quem tem comunhão conhece a Deus. E quem conhece a Deus tem obediência. Não é teologia, não é títulos, não é templo feito por mãos de homens, não é tradições e rituais que irá te salvar. É comunhão e obediência. No mundo espiritual, meus queridos, Deus não busca pessoas com títulos. Deus busca pessoas com valor e obediência. Para os que estão em Cristo, o mais importante é um espírito vivificado do que um título, porque um espírito vivificado se conecta com Cristo e com seu reino. Deus é espírito e importa que os que o adorem em espírito e em verdade. Porque Cristo não me enviou para batizar, mas para anunciar as boas novas, não em sabedoria de palavras, para não se tornar vã a cruz de Cristo. Aqui em este versículo podemos ver a importância do conhecimento e da obediência. O verdadeiro evangelho de Cristo não foi revelado para que você voltasse ao jugo da escravidão dos homens. Foi para a iluminação espiritual. Evangelho significa iluminados. Todos aqueles que praticam o evangelho, este é despertado, e o despertamento traz a iluminação espiritual. Hoje, as igrejas chamadas supostamente de evangélicas distorcem totalmente o evangelho, levando a muitos a seguir jugos dotados por princípios e crenças antibíblicas. Cristo sempre foi contra igrejas levantadas por mãos de homens. Sempre foi contra este sistema que atrapa o espírito de muitos em suas ideologias de adestramento. Por isso, ele a derrubou, dizendo: não ficará pedra sobre pedra. Ainda que muitos fariseus de nossa época retornaram a levantar esta estrutura, constituindo como lugar santo ou a casa de Deus, levando a muitos de volta ao cativeiro, não ficará pedra sobre pedra.
porque as palavras do meu Senhor, Mestre Pastor, o Cristo, são como o vento em meio à tempestade, destrói princípios sem fundamentos e sem frutos. Muitos que sentaram no lugar de Deus, adestrados pelo sistema religioso, com seus diplomas de mestres teólogos, são os que alimentam seu ego, crendo que este diploma os traz salvação. Os faz serem mais santos e conhecedores de Deus. Não é teologia, porque Cristo não me enviou para batizar, mas para predicar as boas novas de salvação. Não em sabedorias de palavras para não se tornar vã a cruz de Cristo. Não podemos nos titular com títulos religiosos. Não fomos chamados como maestros, mas sim como discípulos. As pessoas não se tornam filhos de Deus por aprender teologia. Por que não? O versículo já nos diz para não se tornar em vão a cruz de Cristo, para que a cruz não perca sua eficácia de poder e glória. Aleluia! A eficácia da cruz, meus queridos, não é por sabedoria de palavras, não é teologia, é glória, poder e manifestação. Não fomos chamados para sermos maestro, porque um maestro já nos foi dado, ressuscitou e está hoje em nós. Mas só entendem isto quando é nascido de novo. As pessoas não se tornam cristãs aprendendo teologia. E você pode estar me perguntando, por que não? Porque se faz inútil o sacrifício de Jesus sobre aquela cruz. Se faz inútil o poder gerado naquela cruz. O sacrifício e o poder da cruz não é sabedoria de palavras, não é questão de teologia. Se a cruz de Jesus apresentasse somente sabedoria de palavras, então a cruz seria vã, perderia sua eficácia, seu poder e sua glória. O que muitos necessitam saber especificamente é que Cristo morreu por nossos pecados. Ele foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados, curados, livres e salvos. Aleluia! Em uma das histórias bíblicas, meus queridos, nos apresenta uma mulher que regava os pés de Jesus com lágrimas. Com seus cabelos enxugava, o beijou e com um perfume os ungiu. Ela não sabia de teologia, o que ela sabia era que Jesus estava ali e não importou em entrar sem ser chamada. Somente queria estar ali prostrada diante dos pés daquela presença que raiava a luz divina. Ela foi até a ele em um ato de humilhação com um coração quebrantado. E Jesus, vendo aquele ato de humilhação e quebrantamento, lhe disse à mulher: teus pecados são perdoados. E disse mais: sua fé, mulher, te salvou. Ela não era formada em teologia, não tinha aprendido estes princípios. Ela não era formada em teologia, não era nenhuma mestre da lei, mas reconheceu o Filho de Deus, aleluia! Soube ver e discernir bem a diferença entre Jesus e os teólogos que ali estavam, e por isso foi salva. Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Você só é salvo quando reconhece o Filho de Deus e o aceita como mestre, ou seja, seu pastor.
Um dos maiores teólogos no tempo de Jesus era um homem chamado Nicodemos. Ele era um mestre de Israel, estudou as Escrituras, o Velho Testamento, dia após dia. Conhecia os 5 livros da Bíblia de memória, porém, vendo Jesus a ele, disse: "Você, Nicodemos, você que é teólogo, que conhece todo o Velho Testamento, necessita nascer de novo." Ele não era salvo por ser mestre teólogo. Para ser salvo, necessita nascer de novo. Porque quem nasce da carne, carne é. Mas quem nasce do Espírito, Espírito é. Aleluia! Não estou dizendo que você não deve esquadrinhar as Escrituras. Isto é importante, porque há passagens e histórias bíblicas que nos testificam do poder do Espírito Santo, nos revelando que Deus vive e reina para todo sempre. Mas a salvação não vem por ler e aprender relatos que já aconteceram. A salvação não vem por ler histórias de pessoas que acreditavam em Deus e deixaram sua marca. A salvação não vem por aprender tradições e doutrinas. Ser salvo significa nascer de novo, ser redimido, lavado e comprado com sangue. A palavra nos diz: porque haveis sido comprado com sangue. Quando Jesus morreu naquela cruz, ele pagou o preço por toda a humanidade. Esta é a verdadeira redenção, que é em Cristo Jesus. Aleluia! Em 1 Pedro 19, 20, nos diz assim: "Mas com o precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro imaculado e incontaminado, o qual, na verdade, em outro tempo foi conhecido, ainda antes da fundação do mundo, mas manifestando nesses últimos tempos por amor de vós." Aleluia! Olha a grandeza de Jesus. Morreu naquela cruz para pagar pelos nossos pecados. Derramou seu sangue para nos redimir, nos fazer fortes e livres. Hoje somos salvos. Cristo ressuscitou, levantou entre os mortos para nos dar vida e vida em abundância. Olhem para a cruz, Cristo é tudo. Por ele, hoje estais em Cristo Jesus, que nos foi feito por Deus sabedoria, justificação, santificação e redenção. Busca a resposta, ele é a resposta, ele é toda a resposta. Com Jesus não há mais perguntas sobre ser salvos. Já está consumado, está feito o maior sacrifício do sacrifício, porque todas as promessas feitas por Deus são nele sim e nele amém. Por isso, por meio dele, Cristo Jesus, amém é pronunciado por nós para a glória de Deus. Nunca esqueçam que a maior resposta você encontra quando olha para a cruz. Não é teologia, é presença de Deus. Aleluia! Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.